Meu nome é Felipe, aqui do canal TV Iraté. Hoje estou aqui na comunidade do Alto Pedrinhas, em Pedras Grandes, na propriedade da Cláudia Citadin, da Amanda e do Murilo. A Amanda me mandou uma foto de umas lesões em pitaia. Mandei essas imagens para o Alessandro, que é um pesquisador da EPAG na Estação Experimental de Itajaí. Ele analisou as imagens e retornou dizendo que eram lesões provocadas pelo frio. A recomendação, então, nesse caso, seria aumentar a quantidade de quebras-ventos aqui na área de lavoura. Vamos, então, agora dar uma caminhada aqui na área de lavoura de pitaia para ver essa questão do ambiente, da falta de quebra-vento e as lesões que a Amanda relatou para a gente. Aqui nessa área tem aproximadamente 1/4 de hectare plantado com pitaia, num total de 834 palanques, com 3 mudas cada, num total de 2.502 plantas. Se observarmos abaixo, temos uma área cultivada com maracujá e que já está protegida com quebra-vento. E aqui na área da pitaia, não temos essa proteção. Entendo então que esse é o motivo das queimaduras por frio. A recomendação então é implantar um contorno de quebra-ventos ao redor da área, de forma a proteger a mesma das principais correntes de ar frio. Observando essa planta, podemos ver na parte superior essa lesão provocada pelo frio. Nessa outra, o sintoma é um pouco mais grave. E uma coisa que podemos observar é que as plantas com mais lesões se concentram nas áreas com maior incidência de vento, o que indica que realmente o problema é a queimadura provocada pelo frio. Claro que depois podem surgir micro-organismos oportunistas nessas lesões. Essa área foi implantada em setembro do ano passado. Ela está apresentando um bom desenvolvimento. A pitaia é conduzida em ramo único até chegar na altura do palanque, onde ela é podada. Será instalado um suporte com duas barras de ferro cruzada com um pneu e vai se formar a cabeleira da pitaia. E foi necessário fazer a amarração da pitaia no morão, porque apesar do bom enraizamento da pitaia, as plantas não conseguiram se fixar nos morões. Isso porque são morões tratados e o tratamento dos morões inibe a fixação das raízes. Isso acaba gerando uma maior demanda de mão de obra na condução das plantas até a altura do palanque. Com o uso de morões tratados, isso não aconteceria, mas teremos um problema mais sério, que é o apodrecimento dos morões. Entendo que o ideal é a utilização de morões de concreto armado. Aqui em Pedras Grandes temos várias lavouras de pitaia com tipos de condução diferente. E esse pode ser o tema de um vídeo futuro aqui no canal TV Iraté. Acredito que essas informações possam ser úteis para os agricultores que estão em busca de melhorar a produtividade de suas lavouras. E para que esse vídeo chegue ao maior número de pessoas possível, peço que você compartilhe com seus amigos no Facebook, WhatsApp e outras mídias sociais. Se você tem alguma pergunta, dúvida ou sugestão de tema para um próximo vídeo, deixe aqui nos comentários e até a próxima.